E aí galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo de Dead Space 3. E vambora, mano, finalizar o capítulo 14 aqui. Se embora. Esse aqui era o lugar da missão secundária. A gente não vai entrar aqui, né? A gente já terminou. Então vamos pra esse lado aqui, sem perder tempo. Agradecendo todo mundo que anda dando like e comentando nos vídeos aí. Só queria pedir pra vocês fazerem isso nos vídeos da 1 da tarde, tá? Eu percebi que ninguém comenta e dá like nos vídeos de 1 hora da tarde, mano. Vocês estariam ajudando muito o canal se vocês fizessem isso. A little trivializer to put things in perspective. Fact. The original marker, the black marker found on Earth, predates the rise of mankind. Are you listening to this? Fact. The marker exerts a field of influence that guides and grows biological organisms, evolving them over time towards some greater purpose. You see where this is going? Nossa, mano. Eu fiz uma sniper, galera. Vai ajudar bastante a gente. Eu vou ter que limpar isso aqui, né? Tá cheio de coisa aqui. Como é que eu vou usar aquele elevador e abrir essas portas aqui? Cheio de... humor na parede. There's nasty growth everywhere in here. It's blocking some of the doorways. Is it organic? It says here there's a sterilization system that can destroy organic matter in case of a containment breach. I'll check it out. Morreu. Eu ainda tô com a serra como arma secundária e ainda tô com e fiz essa sniper aqui como arma primária. Talvez ela seja boa. Vamos esterilizar. Cara, tem que entrar aqui? Precisa entrar aqui agora? Deixa eu ver. Um texto. Não preciso ler essas merda não, né? Ok. Vamos esterilizar aqui. Ah, não tem gás. Beleza. Tem que buscar o gás. O gás vai estar aqui dentro. Vambora. Senhora, cadê? Caramba, mano. Do nada a emboscada de bichinhos ali. Vamos lá. Cara, 50. Aê. Olha, a sniper parece ser boa, hein? O dano dela é super alto. Nossa senhora, cara. Que susto. Vamos lá. Initiating sterilization sequence.
Beleza. Vai começar a vir bicho agora, mano. Nossa, vai começar a encher de bicho aqui, eu tenho certeza. Não dá pra entrar aqui. O elevador aqui abre? O que será que tem aqui em cima? Vamos vir primeiro aqui em cima. É só um armário. Fuck. Não, vamos descer primeiro. Pera aí. Vamos descer primeiro. Tem coisa importante lá embaixo. Se não me engano, tem dois negócios na ala biologia. Tem dois objetivos pra fazer aqui. Beleza, vai ter um pedaço aqui na roseta pra gente pegar. Dr. Earl Serrano, status update. I now realize why the alien machine was rejecting our codex. The instructions were being garbled by the second set of DNA. The aberration. We found a new specimen today. A pure and intact specimen. Its DNA is completely pristine, and I have high hopes that this is the breakthrough we were looking for. Beleza. Esse ser que eles encontraram perfeito era a Rosetta. Pegar recurso. Daqui a pouco vai encher de bicho aqui, mano. Já tô até vendo. Tem mais um vindo aqui. Cadê? De vir, mano. These slices, are you sure this is Rosetta? Only one way to find out. Let's keep going. Vamos lá. Faltam só dois pedaços da Rosetta. Eu não chequei a parte de cima do lugar. Acho que tá na hora de checar, né? É aquele caminho que a gente não foi. Vambora.
mano. Isso aqui vai quebrar. Já tô até vendo que esse vidro vai quebrar. Não é possível. Ai, caralho. Ai. Uma emboscada. Que isso, cara? What the fuck? What the fuck? Pera aí. O jogo salvou aqui atrás, mano. É possível. Vamos fazer munição? Pronto. Fazer dois toques, vambora. É possível, o jogo salvou aqui atrás, mano. Eu já peguei um pedaço da Rosetta? Peguei. Vambora. Pensei que o jogo tivesse me trazido, sei lá, pro outro lado. Vambora. Vai acontecer de novo na emboscada. Vamos estar preparado aqui. Eles não vêm só da frente, né? Desgraçadinhos. Caramba, mano. Deu certo. A gente atrasou eles com a armadilha e conseguiu matar. Fact. Isaac, as you can personally attest, man is naturally compelled to create red markers, duplicates made in the image of the original. They are as much a part of us as the planet that birthed us. Perhaps even more so. We must all act our part in the natural evolution of the universe, Isaac. Something you seem rather reluctant to accept. Embora. Por que a porta não abre? Pera aí. Aê. Reaper Barracks Key. Mais uma missão secundária, essa daqui? Vamos fazer ela depois, vai. Depois a gente faz essa missão secundária. Não vou ficar caçando missão, não. Simbora, mano. Vai ficar faltando um pedaço da Rosetta? Não, dois pedaços. Ih, fodeu. Tá cheio de bichinho aqui embaixo. Será que consigo passar em stealth? Vamos lá, vamos tentar. Vamos tentar passar sem lutar. Nossa, esses são bem fortes, mano.
esses mais escuros com o olho. Com o olho amarelão. Será que eu consigo? Acho que eu vou ter que matar, mano. Eu não vou ter escolha. Dr. Earl Serrano, status update. It is well known that the surface of all markers contain glyphs. No one is entirely sure what they mean, but they exist as a distinct language we attribute to the marker's creators. However, our deep dig teams are reporting the discovery of another set of glyphs, a new set, found on the structures we've uncovered below the planet's icy crust. I've ordered several artifacts sent up for closer inspection. If this is what I think it is, it could change everything. Ok. Cadê o outro? Onde é que ele foi? Beleza, deu a volta. Eita porra. Cara, acho que eu vou ter que matar esses bichos, mano. O problema é que vem muito bicho. Pera aí. Como é que eu mexo na roseta? Aí consegui passar uma. Tá, o puzzle aqui. Fazer todas ficarem alinhadas para poder fazer a roseta passar. Por favor, não triga combate comigo. Não triga combate comigo. Vai embora. Boa, é só não mirar a lanterna neles. Puta merda. Ei, bicho chato, mano. Ah, vai trigar combate. Já era. Vou ter que lutar. Bem que eu subi, mano. Que pariu. Vê se eu consigo passar ela aqui. Não gira, droga. Ah, o bicho tá vindo. Embora, porra. Agora foi. Porra, tive que matar todos os bichos, mano. Negócio chato. Bicho chato da porra, mano. Como que tira isso daqui? Ah. Vamos lá. Vai ficar faltando só um pedaço pra você.
Heads up, Ellie. Ah, see it. Simbora. Uai, não é pra cá não? Era pra baixo ou não? É pra continuar aqui embaixo. Alguma porta vai abrir. Ali do lado. Vambora. Aqui é missão secundária, mas você não tá afim de fazer não, mano. Vamos vir aqui primeiro. Isaac, one final fact for you to ponder as you recklessly pursue your own destruction. Were it not for the tampering of Earth Garble, these long-dead researchers, or you, humanity would have painlessly transcended to our ultimate end, our predestined rebirth. Now, what purpose does all this conversation hope to serve? Well, the next time we see each other, and I shoot you in the face, you will understand why. Vambora, liberamos o gás. Aê! Olha só, de novo, mano. Eu não vou nem perder meu tempo. Perdi a paciência, mano. Tá tentando jogar em stealth nessa porra, não. Sai fora. Dr. Earl Serrano, status update. It appears that all the specimens share some common features that are quite surprising. Gills, along with what I presume are swim bladders and collapsible feet. This is quite improbable for a frozen wasteland. Unless it was not always frozen. I now believe this planet was once a vast liquid ocean, and that a single sudden event caused a flash freeze flooding everything in the island. Oh.
Be there soon. Bordões, cara. O homem grávido do ratinho e a grávida de Taubaté. Pensei que não ia ter esses inimigos aqui. Tá, merda. Me surpreenderam agora. Clark is down there somewhere. Keep scanning. Ah, os caras estão me procurando, mano. Crap. Danik's gunships are patrolling the area. Oh, God. Don't let them see you. Pera, eu já enviei todos os pedaços da Rosetta, não já? Já. Ah, me encontraram. Aí, me perderam de vista. Voltamos. Se aquela nave vê a gente. Se aquela nave ali vê a gente, mano. Acho que ele ia esbagaçar a gente de tiro. Não é possível. Olha o bicho lá. Tá, merda, aquele bicho é muito chato, mano. Na moral. Foi mal, galera. Uma curinha. Simbora, mano. Tá ficando cada vez mais pesado lutar com os inimigos aqui nessa parte do jogo. É, tem missões co-op opcionais, né? Mas a gente não tem o jogo. Tem multiplayer. Vambora. Eu não jogo multiplayer, não. Caguei. Vambora. Multiplayer é ruim, galera. Joguem jogos single player.
vambora. Initiating decontamination. Please hold still. All right, let's hope we can figure this thing out before Danik finds us. Simple. Leg bones connected. Well, you know, whatever the hell that is. Aê, mano. Cara, esse foi o capítulo 14, galera. E eu vou encerrar por aqui, mano. A gente volta no próximo capítulo, no capítulo 15, quando a gente juntar os pedaços da Rosetta. Beleza então, galera? Obrigado por terem assistido. Esse foi Dead Space 3. Estamos quase zerando o jogo, mano. Beleza então? Falou!